Menino com o nome de João Lourenço expressa o desejo de conhecer o presidente da República. Boa tarde. Um dia, se você se encontrar com outro presidente mais velho, o que você vai dizer? Vou falar bem. Vou falar. João Lourenço, todo mundo está necessidade para ti. Não pode, eu quero se encontrar com meu pai, João Lourenço. Não pode, eu que estou te falando, não pode. Eu quero se encontrar com meu pai, João Lourenço. Pessoal, mesmo a cara a cara. O que você vai dizer perante ele a um palco? O que você vai dizer? Um palco, vou lhe falar. Alô, papá, fica mora bem ali, vou atuar para você ver que eu sou mesmo João Lourenço pequeno, que sou na guerra contigo, o pequeno. Sério, não pode, eu canto se encontrar com meu pai. Se gostarem do vídeo, não esqueçam de comentar e deixar o like.